Quero ver você. Sai daí, né? Eu sei, você tá bravo, você tá assustado. Mas aí, vamos. Calma, pode ficar de boa. Pode vir. Olha que carinha bonitinha que você tem, igualzinho esse pelutinho. Ah, neném. Mas você tem que ser mansinho. Olha a patinha, ó. Cinco dedos, cauda prênsil, tá? Ouriço, cacheiro, é herbívoro, noturno, só desce da árvore. Para quem não sabe, ele é igual o bicho preguiça, só desce das árvores para fazer cocô e xixi. O resto da vida ele passa na copa das árvores. Ele come frutas, ovo de passarinho, filhote de passarinho, mas não faz mal nenhum para você. A menos que você seja um otário e vai querer, né? Ó, tamanho dos espíritos, vai. Mostra o espinhão, ó. Quanto espinho você tem, neném?